Uma boa tarde, meus seguidores. Acabamos de fazer um armário aqui na casa do cliente. São 4h30 agora. E a gente chegamos aqui, eram umas 3h30. E graças a Deus terminamos aqui de fazer um armário. Olha só como ficou show de bola. Ficou bem funcional. Ó, duas portinhas de correio nesse cantinho aqui para abrir, para botar as Tá coisas. aparecendo você no vídeo, tá? Ó. E aqui, tá vendo? Ó, essa parte aqui. Fechou lá direitinho. Aqui abre aqui. E é isso aí, mais um serviço concluído, graças a Deus. Feito o Pix, tá? Uhum.